Bom dia, boa tarde, ou boa noite. Todo mundo bem aí? Sim, sim. O senhor já o é Bem? Mesmo? Então tá bom. Gostando do calor? 348 graus centígrados, é bom, né? Eu vou te falar do centígrados já já, segurei. Primeira coisa, eu tô tentando gravar, mas tem um monte de infeliz nesta rua. O centro tem algumas vantagens, né? Tá perto de tudo, perto de tudo, mas. O grande lado ruim é, eu não sei em que ano da faculdade de propaganda e marketing que as pessoas aprendem que tem que ficar gritando na rua para oferecer produto. Tem um infeliz que fica gritando aqui sobre as bandejas de morango. E é berrado a plenos pulmões. Daí ela para e começa um outro infeliz na rua de trás, gritando também, é, vendendo salgadinhos, promoção 4 por 12 sei lá. Cara, não dá, velho, não dá. Só os dois gritam na rua e tem que ser obviamente na minha rua, na minha esquerda. Então, primeira grande coisa desta nossa manhã, tarde ou noite é: não grite na rua. Se você é vendedor, não grite na rua. Ofereça para as pessoas, ó, tá aqui. Faz com que as pessoas, os outros, os outros normais fazem, dá um folheto na mão da pessoa. A pessoa não quer, OK, fica lá, recolhe a mãozinha dá na mãozinha do outro. Se a pessoa for dobrar e jogar fora, OK também. Sua função você fez, agora gritar na rua jamais. Eu vou contar uma coisa aqui na pedra, para nós começarmos aqui esta nossa manhã, tarde ou noite de maneira bem agradável, e não sei agradável para quem, mas hoje eu vou ser polêmico como sempre fui e sempre serei. Então, aqui na pedra 3210. Vocês sabem que eu, mais do que ninguém, ao longo desses 41 anos dando aula, quem me já me aguentou em sala de aula, sabe como eu sou. Sou chato, sou metido engraçadão, uso lá o arquinho, uso o lacinho, mas os personagens de vez em quando, mas eu sou o chato. Principalmente tratando-se dessa matéria que é a tal da matemática. Mas eu preciso contar algumas coisas que não são da matemática exclusivamente. Todas as ciências chamadas exatas padecem do mesmo mal. Então eu vou contar algumas coisas aqui, vou embora do canto. O povo da química, que me perdoe pelo que eu vou dizer, mas eu vou desenhar muita coisa aqui hoje, nós vamos, nós vamos longe, nós vamos longe. Se minha mesa ajudar né, com 303 Kelvin, vai ser um pouco difícil. O povo da química fala que isto daqui é água. Não, não é. só aqui é um H maiúsculo. Dei tem um dois pequenininho e dei tem um O maiúsculo também. Ah, mas são duas moléculas de hidrogênio e uma de oxigênio. Que malé molécula, velho. Onde você viu que isto é, isto existe de verdade? Ah, nos livros de química tem. Tá bom. Então eu vou fazer uma pergunta para você. Por que seu nome é, por exemplo, Maria? Por você, que é menino, por exemplo, seu nome é Pedro? Ah, minha mãe escolheu, meu pai escolheu. Tá bom. Por que, que a menina não poderia se chamar Pedro e o menino se chamar Maria? Ah, porque Maria termina com A, é nome feminino. Pedro termina com O, é nome masculino. Quem disse isso? A regra. Pois é regra. Alguém inventou. Alguém inventou. Você sabe que ao longo dos séculos as coisas foram sendo criadas. Nada disso foi é, trazido lá dos antepassados é, como herança cultural no sentido de é assim porque é. Não, alguém inventou essas coisas todas. Esta fórmula, chamada fórmula da água. Só é <laughs> inteligível para quem conhece o que é hidrogênio e o que é oxigênio, que foram duas invenções também. Ah, porque o hidrogênio tem um elétron só e o oxigênio tem oito. Quem disse? Ah, eu contei. Então, agora vem outra coisa. Quem disse que isso aqui é um, isto aqui é oito? Ah, porque alguém disse que era e a gente acreditou. Então eu vou dizer de novo uma frase que eu tenho dito em 41 anos que eu dou aula. Tudo o que você vê neste planeta, eu não sei nos outros, mas neste especificamente, é tudo convenção. Tudo convenção. Alguém convencionou chamar a menina de Maria e o menino de Pedro porque alguém disse que Maria é um nome feminino e Pedro é um nome masculino então nós temos uma série de convenções que foram feitas aí e você foi acreditando nisso então eu vou, eu vou contar alguns segredos aqui das exatas só que eu vou dizer uma frase aqui exata entre, entre entre aspas. Parênteses não, entre aspas. Por quê? Desata não tem nada. Absolutamente nada. Por quê? Então agora bem devagar. Quando você era pequenininho, você aprendeu isso daqui. Por quê? Porque alguém disse que era. Alguém convencionou que se tiver duas unidades, por exemplo, você tem duas pedrinhas, e somar com outras duas pedrinhas, você terá quatro pedrinhas. Então isso foi convencionado. Alguém disse e você acreditou, e até alguém apresentar outra realidade, essa é a realidade que você tem que engolir. Então eu vou dizer de novo uma outra palavra aqui que na verdade é mais filosofia do que outra coisa. O que é a realidade? O que é a verdade afinal? Então tem uma, uma brincadeira que a gente faz com os professores de filosofia. A gente diz o seguinte: todo filo, não se esqueça que filo vem de filos, amigo de alguma coisa. Orquestra filarmônica, filos Harmonia, amigo da música. Então, a filosofia vem de amigo da palavra grega sofia, que é conhecimento. Certo? Então, eu vou dizer uma frase que os filósofos dão risada quando eu conto isso: todo matemático, todo físico e todo químico. São, na verdade, filósofos. Mas nem todo filósofo precisa ser matemático, físico ou químico. Por quê? Porque a filosofia, na verdade, é justamente isso: procurar respostas para as coisas. Vocês conhecem lá da filosofia, vocês tiveram N aulas no ensino médio, no fundamental não ainda, mas no ensino médio, filosofia é uma das matérias integrantes aí do currículo. Então, essas diferentes escolas filosóficas, esses diferentes autores procuram respostas para algumas coisas. E, claro, algumas dessas respostas justamente trazem à luz algumas dúvidas da matemática, física e química. Então, uma delas é esse 2 mais 2 igual a 4. Não existe nem 2, nem 4. Isto aqui é uma convenção. Alguém convencionou que aquele patinho que você desenha. Me dá um arrepio quando as pessoas desenham patinho. Aquele patinho que você desenha somado com outro patinho vai dar a cadeirinha. Convencionado. Isso é convenção. Alguém disse que era e ficou assim. A mesma coisa com essa birutice aqui da fórmula da água. Cara, ninguém. Que sabe de verdade se é isso. Veja que essas coisas ao longo do tempo foram mudando. Se você for pensar na questão. Questão é uma questão simplista questão de química. Por exemplo. Os modelos atômicos. Né? Antigamente tinha lá a ideia do pudim de passas, né, a bola de bilhar, aquelas coisas todas. Até que alguém disse, por enquanto, está valendo essa realidade, que você tem o núcleo fedorento aqui. E daí o, o, os elétrons orbitam aqui. Só que tem uma bobagem muito é, pesada aqui. Então eu vou contar aqui na câmera no cantinho. Quando você fala que o, o elétron está em, em volta do núcleo, o que, que as pessoas pensam? O núcleo é uma, uma bolinha aqui no meio e o elétron está aqui. Mentira, não está aqui, não. Ele está em qualquer lugar no espaço tridimensional. Ele não está no plano, velho. Não está aqui, não tá aqui. Ele está em algum lugar aqui. Então ele é tridimensional. É a famosa nuvem eletrônica está em algum lugar aqui. E quando eu falo algum lugar aqui, é algum lugar aqui mesmo. Ninguém sabe onde. Qual é a grande birutice disso tudo? Dessa questão pegar o caso da química. Estamos vendo aqui o hidrogênio, que é o nome que deram, né? Hidros, água. Olha que coincidência. Hidros com mais oxi da água. Hidros já é água. Né? Tá bem criativo o povo também. Entendeu que as coisas fazem sentido? Então, minha tristeza, a, a minha polêmica que eu trago aqui hoje é justamente essa. As pessoas não contam as coisas para vocês. Isso me dá uma tristeza. Eu comentei com um amigo agora há pouco. Nós somos Cefetianos, o que hoje chama-se o TFPR. E ensino de qualidade, 1980. 1980 até 84, quando nós fizemos o ensino médio, era ensino médio com um técnico junto. Nós realmente aprendíamos o que eu aprendi em 1980, eu lembro até hoje, porque eu realmente aprendi. Eu aprendi, não decorei. Eu aprendi. Então essa é essa grande diferença do que acontece hoje. Hoje se escuta um monte de bobagem aí na internet e acho que é verdade. Então eu vou, eu vou insistir numa frase aqui. Primeira coisa, o tal do núcleo. O nome já diz núcleo está no meio. Aqui estão seus amigos nêutrons e seus amigos prótons. E o elétron boboca, que é a carga negativa, está em algum lugar aqui nesta nuvem. Vou desenhar a nuvem para você ficar feliz. Está aqui, ó. em algum lugar. Estou aqui lembrando que é tridimensional. Isso aqui é uma esfera e não simplesmente um plano. E olha que engraçadinho a matéria uma da, um dos ramos da física chama-se eletricidade porque as cargas é já sabe quem conduz são os elétrons não chamava-se protonicidade que seriam os prótons que carregariam as cargas mas eu vou dizer uma coisa para vocês tudo isso é convenção principalmente este nome aqui você conhece a história né do do, do elétron a questão lá do âmbar da barra de âmbar que foi atritada num pedaço de tecido e começou a atrair pequenos objetos, blá blá blá, magnetismo. Você conhece essa história inteira, velho. Para quem fez ensino médio, quem realmente fez ensino médio, sabe de tudo isso. Por quê? Porque foi tudo convencionado e as pessoas não tem, nos têm contado, ao longo dos séculos, essas coisas todas. Então alguém disse que um é um. Que o 8 é oito, que o 2 é o dois, o 4 é o quatro, a Maria é nome de menina, Pedro é nome de menino, H2O é a fórmula da água, que essas matérias são chamadas exatas, as outras são chamadas humanas e assim por diante. Só que eu vou contar uma frase aqui. Eu vou agora dar uma. Eu não vou usar a expressão puxa-saco, a feio. Eu vou fazer uma Ode A única disciplina que realmente é a realidade. Então nós temos aqui. A matemática, a física, a química. De nós temos biologia, língua portuguesa, língua estrangeira moderna, geografia, artes. Certo? Tudo isso daqui é convenção. Língua portuguesa, o que é a crase? A crase é a junção de um a com outro a. Não vou àquela casa. Quem vai, vai a algum lugar. E eu estou me referindo àquela casa. Então eu tenho que colocar uma crase na palavra aquela. Essa é a língua portuguesa, disse. Convenção. Agora tem uma matéria chamada história. Essa realmente conta a realidade. Ou o mais próximo disso possível. Porque ah, po os povos tais que moravam naquela região, lembrando que tanto o nome do povo quanto o nome da região são todos convencionados, escreveu lá no, nos seus papiros ou os escribas, na época lá, né, do, daquele povo todo, é, escreveu o que aconteceu, isso aconteceu aquilo. Então, lembrando, a história é a única disciplina que realmente conta o que aconteceu. Lembrando que os nomes dos lugares e das pessoas, enfim, são todos convencionados, mas conta uma realidade mais próxima do que realmente acontece. E não estas birutices convencionadas como temos na matemática, na física, química, biologia, língua portuguesa, língua estrangeira moderna, geografia e artes. Eu vou dizer uma frase para os senhores. Eu sempre brinco que tenho o V com a perna comprida. O que, que a matemática diz? V com a perna comprida de 16 é 4. Por quê? Porque 4 ao quadrado dá 16. Todo mundo sabe disso. A matemática biruta tinha empacado aqui. Ó. Por quê? Porque não tem nenhum número que você elevando ao quadrado dê menos 4. E daí alguém sugeriu, de novo uma convenção, fazer isso aqui transformar em duas raízes, o que é possível graças, adivinhe, a uma convenção. Raiz de 4 é 2, segundo uma convenção. E alguém disse, então de novo, alguém convencionou chamar raiz de menos 1 um de i. Por que i? Eu vou contar aqui na pedra, para vocês darem risada. Chama-se i porque é um número que não existe, é um número imaginário. Ah, meu pai, como se não bastasse os números que existem, tem número que não existe também. Entendeu para onde a gente caminha? A gente caminha para uma ideia de uma falsa realidade. Nada disso existe. Eu estou conversando com vocês aqui, olhando nos seus olhos, vocês estão olhando no meu, mas não estamos em tempo real, não estamos ao vivo. Mas mesmo que, mesmo que estivéssemos ao vivo, Nada disso existe. Eu só consigo chegar até vocês por causa de um monte de zeros e uns, o tal do sistema binário. O que a gente faz aqui na matemática, na física, lá na química é usar o sistema decimal que são 10 algarismos. E olha que coincidência, eu já contei isso em sala, vou contar de novo. Chama-se sistema decimal, porque tem 10 algarismos. E olha que coincidência, nós temos 10 dedinhos: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Puxa, 10 algarismos, sistema decimal. Eu fiz uma piada um dia em sala, se nós morássemos, por exemplo, numa, numa das luas de Saturno, ou numa. sei lá, numa lua de Júpiter, que tem um monte de lua, e nós tivéssemos, por exemplo. Dois dedos em cada mão, o nosso sistema seria um sistema base 4. Não tem por que ser base 10. Não temos 10 dedinhos, seria base 4. Claro para todo mundo isso. Então, o que, que a gente insiste com relação à matemática, física, química, enfim? Convenção. Alguém disse que isso é verdade e isso colocou-se como a verdade até aparecer outra. Então, eu vou embora daqui do canto. Tchau. Isso aconteceu lá, já falei para vocês, na época lá do bola de bilhar, pudim de passa, de nuvem eletrônica, blá blá blá. Então a realidade era, na época, a bola de bilhar, até que representou uma outra ideia. De repente você, <coughs> desculpe, daqui a alguns anos vai virar cientista e vai descobrir ou impor uma nova realidade, uma nova convenção, certo? Então eu, vou, eu vou contar uma coisa que eu já disse. Semana passada estava gravando para um curso e alguém perguntou no chat sobre essas dicas da internet. Então eu vou dizer uma frase aqui. Uma cretinice que eu vi. Vou contar isso de novo aqui. O que, que a pessoa fez? De novo, é uma dica, é só, só brasileiro comete essa vergonheira. Eu vi uma chinesa um dia fazendo isso. Alguém tesourou a mulher. Ela foi assim, quase que apedrejada nas redes sociais porque falou essa bobagem. O que, que os brasileiros costumam fazer? Porque sabendo do nosso nível de preguiça. 2 mais 5 dá 7. Certo? 2 mais 5 dá 7. Quando não tem índice, a raiz é 2. Então, olha a dica do cara. 7, que é a soma dos 2 com 5, menos 2 dá 5. Eu fiz uma pergunta para ele. Eu falei, então... Raiz de 52 também que tem que dar 5, porque 5 mais 2, 7, menos 2 daqui. Não, não, só funciona para o 25. Cara, se isso funciona só por um número, então não é dica. Não é macete, não é bizu, não é porcaria nenhuma dessas. É uma grande uma imbecilidade. E eu fui além, eu perguntei, então, raiz de 16. Para você também é 5, porque 6 mais 1, um, 7 menos o 2 do índice da raiz é 5. Então, raiz de 25, raiz de 16, raiz de 34, são todas iguais? Não, não, veja, só vale para os 5. Falei, cara, não faz, não preste um desserviço. O cara me bloqueou. Puxa, eu fiquei tão triste. Esses dias, um coleguinha de matemática também mostrou um. Eu vou até aparecer na câmera para não ficar falando aqui sozinho, parece um fantasma aqui no fundo. Um coleguinha mostrou um vídeo de uma menina, mocinha recém-saída do ensino médio, que dá dicas de como estudar. Ela estava contando para as pessoas que vão para o oitavo ano, dizendo que é a pior ano, porque esses vão ver equação, vão ver... Cara, de verdade. Se ela tivesse dado dicas de maquiagem ou dicas de realmente como estudar matemática e física, legal, mas ela prestou um baita de um desserviço. Praticamente colocou medo no povo, falou um monte de bobagem, e 17 milhões de curtidas. É isso aí. Então, eu, a frase que eu tenho reclamado nesses 41 anos de aula é a seguinte: Não decore, não vá atrás dessas bobagens que dizem, velho. Aprenda. Existe uma grande diferença entre decorar e aprender. Eu vou contar aqui na pedra porque a palavra chama-se decorar. Aqui na pedra 3210 eu vou embora, tchau. Você sabe que a, a expressão decorar? Saber de cor veio do inglês também. By heart, by heart, e olha que engraçado: ambas têm a mesma origem. de cuore, do italiano ou do latim, como queira. E cuore você sabe que é coração que é. Bobagem. Nenhum coração do universo tem este formato. É que nem. Vocês vão ficar bravos, por isso que eu falei, eu, eu, vou, eu vou virar polêmico aqui por causa disso. O que que vocês fazem quando alguém pede para você desenhar uma estrela? Todo mundo desenha esta bobagem aqui. Não, não é. Isso aqui é uma estrela de cinco pontas que não tem nada a ver com estrela. Nenhuma estrela do universo tem esse formato. pegue uma aeronave poçante um foguete e vai visitar o espaço para ver se tem alguma estrela assim as estrelas são assim ó. pegando fogo isso aqui está pegando fogo isso aqui é fogo é fogo é fogo hidrogênio e hélio só isso aqui é uma estrela não tem nada a ver com essa bobagem cuidem não cometam sacrilégios velho. desde pequeno eu sempre fui contra a maré Todo mundo ia para um lado e eu ia para o outro. Porque eu li bastante desde pequeno. Eu sempre fui nerd desde pequeno. Então, uma numa vez, acho que era terceiro ano, quarto ano. Acho que eu tinha nove, oito, nove anos. É meu pai, acho que era vivo ainda. Perguntaram, ah, todo mundo desenhar uma estrela. Todo mundo da sala desenhou assim. Menos eu, que eu desenhei assim. Claro que a professora me chamou. Acho né? que chamou minha mãe também. Acho que chamou meu pai na época. Por que, que o Paulo desenhou a estrela assim? Resposta da minha mãe, ou do, não lembro quem foi para a professora, a senhora conhece alguma estrela que seja assim? E ficou aquele silêncio sepulcral pelo que me contaram. Então, meu amigo, minha amiga, não tem nada de estrela. Nenhuma estrela da Terra tem a forma de pentagrama. Nenhuma estrela tem cinco pontas, nem seis pontas. Estrela é assim, é uma bola pegando fogo. Eu vou apanhar, eu sei que eu vou apanhar de muita gente, eu vou arranjar mais inimigos do que eu já tenho, mas todo mundo conhece a musiquinha Brilha Brilha e Estrelinha, né? Eu fiz uma versão, eu era pequeno na né, época que eu tinha feito essa versão e, né? Pois esqueci, lembrei esses dias porque eu falei ah, vou falar da Estrelinha. Todo mundo conhece, né? Brilha Brilha Estrelinha, de, de, eu quero ver você brilha. Não, não, velho, não. A, a música correta se fosse aplicar é, com essas realidades e convenções que você conhece deveria ser brilha brilha estrelinha é só hidrogênio e hélio acabou é só hidrogênio e hélio velho acabou o sol tá lá o sol tá lá brilhando não olhe para o sol diretamente por favor quando o sol se põe dependendo do de período do ano por exemplo durante o verão o sol se põe mais tarde então 19,19,5 Ele está já quase indo embora. Olha, pedacinho dele, só rapidinho. Tem uma curvatura, você está vendo ele atrás dos prédios atrás da serra, enfim. Ele tem uma curvatura. Se você olhar bem, aquilo está pegando fogo, é só uma bola de fogo. Na verdade, não é bem fogo, é hidrogênio virando hélio. Acabou, é só isso. Estrela é isso, não tem nada. Dessa questão, embora seja bonitinha, mas não tem nada dessa questão que está acima de mim aqui, das cinco pontas. Então, se puder, se cante por aí. Brilha, brilha, estrelinha, é só hidrogênio e hélio. Se arranjar um monte de inimigo, como eu já arranjei. Então, eu vou dizer mais algumas frases aqui. Quando as pessoas perguntam, ah, você é professor? Eu falei é, sou. Pelo menos disseram que eu sou, eu acreditei, estou há 40 anos fazendo isso. Que matéria? Matéria que ninguém gosta. 119% do povo fala que é matemática. Claro que as pessoas não gostam, porque a culpa não é delas. A culpa é a que foi ensinado, se o foi, que nem o nariz de quem ensinou. Então, as tais convenções, a tal realidade não foi passada. Foi feita de qualquer jeito e o cara, infelizmente, não absorveu essas convenções nem as realidades. Mas a pergunta que eu ouço: duas perguntas. Ah, você precisa de uma matemática? Quanto é x? De que x é uma variável. Por que é variável? Então vamos lá. Se alguém disser para vocês, x mais 2 igual a 14. Se isola o x fedorento. X igual a 12. Antes que alguém pergunte, esses três pontos querem dizer. Portanto, portanto, o x é 12. Mas se alguém disser assim, x menos 1 igual a 7, você vai isolar o x fedorento de novo. Portanto, o x é 8. Então, dependendo da situação, o x vale uma coisa ou outra, por isso que ele se chama variável. Agora, o que a matemática disse O 2 é o 2. O 14 é, já sabe, o 14. O 7 é o 7. O 1 é o 1. E assim por diante. Agora, quem varia é o X. Então não tem como responder quanto vale o X. É uma pergunta sem noção. Mas tem outras que eu escuto dioturnamente. Ah, você é professor de matemática? Quanto é raiz de 700? Sei lá, velho. Só porque eu sou, sou, sou professor de matemática, tem que saber todas as raízes de cor? Ó, oh, o decor aqui. Então, o que, que a gente pode fazer? A gente pode estimar. Você pode estimar uma raiz. Você sabe, por exemplo, que a raiz de 400 é 20. E você sabe que a raiz de 900 é 30. Certo? 30 vezes 30, 900. 20 vezes 20, 400. Como 700 está aqui no meio, não exatamente no meio, mas está aqui. Você pode ter certeza que esse valor vai ser entre 20 e 30, certo? Existe um algoritmo para calcular uma raiz. Para nós não interessa isso, não é aula de matemática, hoje estamos aqui para criar polêmica. Então, você pode estimar, que é o que as bancas às vezes têm pedido. As provas do CPM, de vez em quando, ou do próprio CMC, pedem para você estimar valores. Então, não raiz de 700 não poderia ser menor do que 20 e nem maior do que 30, certo? Então, cuidem com essas coisas. Eu queria contar, aliás, várias coisas. Se alguém perguntar quem é isso, eu diria: depende do contexto. Se estivermos na Grécia, isso se chama a letra D. D de delta. É o nome dessa letra. Se o contexto for, por exemplo, eu vou usar de novo o mesmo exemplo porque é fácil de entender. O que, que a física disse que é velocidade? Variação de espaço pela variação de tempo. Então, no caso de uma formuleta que envolve é, variação de um valor, o triangulinho não é delta, chama-se variação. Agora, se o contexto é. AX quadrado mais BX mais C igual a zero. Isso vai calcular aquele cara que é o B ao quadrado menos 4AC. Já não é mais variação nem delta, chama-se discriminante. Então, depende do contexto, velho, depende do contexto. Então, não use delta para tudo. Por quê? Supondo, você vai fazer um ensino médio bem feito ou se já fez... De qualquer jeito, ok também, não é culpa sua nem minha. Você vai fazer intercâmbio vai para uma universidade americana, ou sei lá, qualquer país da Europa, ou Japão, enfim. Você vai mandar um delta lá, velho, o cara vai dar risada na tua cara. Se você falar delta aqui, o cara vai rir também. Então, por favor, velho, acostume-se com os nomes corretos. Eu queria aproveitar que nós estamos falando desse troço aqui, do AX quadrado, equação de segundo grau. Nunca neste planeta esta fórmula foi do Bhaskara. Eu contei isso 300 vezes em sala, vou contar mais 1.600 aqui. Bhaskara não inventou esta fórmula porcaria nenhuma, mesmo porque Bhaskara é do século XII e as fórmulas surgiram no século XV. Baskara só difundiu. Ele foi um senhor matemático, um senhor astrônomo, fez vários livros, mas esta fórmula não é de Bhaskara. O único lugar. Eu vou contar isso aqui na câmera, inclusive. Estou derretendo, mas vale a pena. O único lugar do universo, não é da, da Terra, o único lugar do universo, considerando Saturno, considerando é, Galáxia de Andrômeda, considerando todo o universo. 9 bilhões de anos-luz, trilhões para todos os lados. Não se esqueça que o universo também não é não é plano, né, velho? O universo é uma esfera. O único lugar do universo que chama esta fórmula de Bhaskara é o Brasil. Ninguém mais chama assim. Só aqui. Ele é indiano. Era. Né? Morreu no século XII. Os indianos perguntam: Ei, você que é do Brasil, quem é Bhaskara? Eu falei, cara, é do teu país, não do meu, velho. Você que me conte quem é. Ele pergunta, esse Bhaskara é aquele Bhaskara astrônomo? Eu falei, é aquele. É aquele Bhaskara da matemática? Eu falei, é o próprio. Mas ele não fez essa fórmula. Eu falei, eu sei disso, você sabe disso, mas venha contar isso aqui no Brasil. Nem os indianos reconhecem o Basca como autor desta formuleta. Então, é como sempre, vergonha atrás de vergonha. Eu fico triste com isso. Fico triste porque a gente realmente passa a vergonha lá fora. Lembrando, não estamos atrás de culpados, não estamos atrás de coisa alguma. É, eu, eu usei a palavra aqui: matemática, física e química, mas eu preciso contar uma coisa antes disso. Para quem ainda está no fundamental, não tem física e química. Isso aqui se chama ciências. Época boa. A gente era feliz nessa época. A gente tinha um livro de ciências. O Matemática sempre teve, a matemática fedorenta sempre teve acompanhando, mas se tinha ciências, era um livro só. Então eu preciso contar uma coisa aqui. Olha que palavra bonita esta. Do latim, ciência, eu já contei isso 300 vezes. Quando a letra T está antes da letra I, ela tem som de. S". C ou S. Então, ciência. Ciência em latim quer dizer. justamente. conhecimento. Assim como Sofia quer dizer sabedoria. Então, nós pulamos agora um nível. Pulamos um nível. Eu havia chamado Sofia de conhecimento, de propósito. Só que a partir do momento que você conhece as coisas. Isso é incorporado ao seu eu, você passa a conhecer. Então, você sai de uma simples sabedoria, que é a sofia, para a ciência, que é o conhecimento. Então, olha que engraçadinho. Quem é o cientista, na verdade? É um cara que busca conhecimento. Em 380% dos casos, ele é um filósofo. Lembrando que filosofia não é só aquele monte de nomes. lá. Eu sempre brinquei com um coleguinha nosso, o Artachenes, não sei de onde, o Arishatamadenes. Aqueles nomes birutas. O nome dos gregos eram todos nomes birutas. Para a época era legal. Não tinha nenhum Marcelo, Maurício, Wellington naquela época, por questões óbvias. né? Os nomes da época eram aqueles Artaxenes, Arishatamadenes, nome biruta. De novo, é a questão da do padrão, né? A questão do padrão-convenção. Eu vou contar uma frase, já contei para alguns. Nas horas vagas, quando dá, eu sou músico. Então, você sabe que isto aqui é clave de sol, isto aqui é clave de fá. Não vou desenhar o pentagrama porque está implícito. Por que é clave de sol? Porque na segunda linha, exatamente onde tem esta bolinha aqui, ó, está a nota sol esta clave se chama clave de Fá, porque entre essas duas bolinhas, na quarta linha está o Fá. Por quê? Porque alguém disse que era. Alguém disse que era e ficou. Mas a música não foi sempre assim. Lá no tempo da, do canto gregoriano, não existia exatamente uma escrita musical como tem agora. As notas eram colocadas num... e não eram nem... Era um tetragrama, tetra, eram só quatro linhas, e as coisas eram assim, mais ou menos, tinha uma noção de altura e duração da nota. Depois que criou-se a tal da notação musical. Ou seja, alguém convencionou. Tudo que tem nesse planeta é convencionado. A internet. Como um todo, surgiu em 1969. Vou dizer de novo: 1969, com outro nome. Chamava-se ARPANET. O Departamento de Defesa americano achou legal, comprou a ideia, colocou seu D aqui. Virou DARPANET. Daqui, para pular para a internet, que vocês conhecem hoje, teve bastante chão. Mas eu vou contar uma frase: internet é outra coisa que não existe também. Eu falei que eu vou arranjar polêmica, vocês não acreditam? Inter, interconectados, net, networks, redes interconectadas. Vocês só conseguem ver este vídeo porque vocês estão pendurados em um provedor, que é a sua TV a cabo ou o seu celular, seja lá o que for, e ele te fornece acesso ao YouTube. Eu só consegui colocar esse vídeo no YouTube porque o meu provedor me deu acesso, enfim, blá blá blá. Só que a trabalheira que existe aqui por trás, nos bastidores, vocês não têm ideia o que acontece aqui. A cada vez que tem um arquivo que tem uma foto, que tem um áudio, que tem um vídeo, a cara, é muita coisa acontecendo aqui. E obviamente, nós teríamos que ter convenção para isso também. E isso aqui se chama Protocolo. Tem protocolo. O que, que é protocolo? Padrões. Quando se estabelece um protocolo, se estabelece um padrão. Então, pode ver que engraçadinho. As páginas da internet começam com HTTP. Ou HTTPS. Se ela for segura, se tiver o cadeadinho. Por quê? Porque alguém disse que era. Eu vou contar aqui de novo, no cantinho. Preguiça de ir para a câmera, eu vou contar no cantinho. Padrão. As pessoas se reúnem e dizem: Ok, qual é a pauta do dia? Ó, nós temos que estabelecer um protocolo para transmissão de vídeo. Vamos, vamos. Então, os engenheiros sentam, rabiscam algumas coisas, dizem: A partir de agora é assim. Todo mundo de acordo? Sim, sim, sim. Então vamos estabelecer. Vai se chamar, por exemplo, MP4. Ok, ok. O que acontece no Brasil? Ah, meu pai... E só aqui, para valer. O cara cria... Não tem nada parecido aqui. Vou pegar a câmera fotográfica. O cara criou um aparelho que tocava música. Então, é um tocador de MP3. Só que ele tocava música e tinha calculadora. Então, ele tinha, além da música, que era o 3, a calculadora, que era uma quarta função. Ah, mas ele tem calculadora, toca música e, sei lá, tem alarme. Então, MP5. O cara tinha o MP11, que... Tinha alarme, tinha lanterna. Cara, de verdade, o, o brasileiro não tem ideia do que está falando. A mínima ideia. Ninguém procura nada. As pessoas não têm ideia. Os caras acham que o número que vinha depois do MP era a quantidade de funções que tinha. Não, velho. Não. MP4, que é o nome dessa compactação de vídeo, é uma questão matemática. Claro, né? Matemática. O vídeo é comprimido para ocupar menos espaço e é enviado aí. Internet é afora ou hospedado no YouTube, sei lá onde for. O vídeo original chamado AVI, que é Audio vídeo Interlaced, é muito grande. É muito grande. Então o cara criou uma compactação para poder deixar o vídeo menor, mas sem perder qualidade. Vocês não são da época, o que é uma grande pena, do disco de vinil. Vocês são todos aí da música digital. Música digital é uma porcaria, como tudo que é digital é uma grande uma porcaria. Quando você escuta música em um, literalmente em um toca discos de vinil com equipamento a válvula, você realmente escuta a música. O grave é o grave, o agudo é o agudo, o médio é o médio. MP3 é muito menor do que o arquivo WAV, que é o arquivo original, claro que é. Mas para <laughs> caber num arquivo pequeno, vai ter que perder alguma coisa, qualidade. Então, o que que o povo dessa criação faz? Ei, matemático, ajuda aqui. Como é que eu posso socar um arquivo desse tamanho num espaço assim? Oh, você tem que perder algumas coisas. Ah, então que perca alguns graves e alguns agudos. O médio tá lá e pronto, todo mundo vai escutar. Você acha que funk? Ou funk? Os... Vai precisar de agudo, grave? Mas não, velho. Claro que não. Então dá para socar num arquivo MP3 de qualquer maneira. Agora, vai escutar um concerto? Vai escutar uma ópera? Por mais que caiba no MP3, tá faltando alguma coisa. Então, quando você escuta no equipamento valvulado, primeira coisa, você pode colocar o volume no máximo, nem chiado faz. Agora, pegue um amplificador ou um aparelho de som desses e coloque no máximo. Fica aquele. Por quê? Vou contar uma frase, eu fiz engenharia, né? Lembra dos elétrons, aqueles que estão na nuvem? Pois é. Quando eles não têm o que fazer, eles ficam batendo um no outro. Ficam lá. Agitação térmica. Todo mundo aqui é agitado porque não está no zero absoluto. Ou seja, ninguém está menos 273,15 Kelvin. Então, tudo tem agitação é, eletrônica. Então, esses elétrons batem uns nos outros. E como é muito elétron, tem, é muito, muito mesmo, esse barulho chama-se ruído térmico, não é piada. É amplificado pelo, adivinha, amplificador. E você escuta aqui. Na válvula, não. Na válvula, não. Os elétrons só vão para frente quando você realmente, adivinha, envia para frente, senão não. A válvula está lá aquecida, tem lá, eu não quero entrar no detalhe técnico, mas você tem um elemento que emite e outro que recebe. Você pode colocar no máximo, não tem ruído nenhum. Nada. Nada. Por quê? lá a transmissão na válvula é chamada termo iônica, termo porque ela é aquecida e iônica porque ela é, é íon. Não é o chato do elétron barulhento insuportável. Então tudo que isso aqui, por exemplo, uma câmera fotográfica digital. A qualidade é boa, ah, tem 50 megapixels. Dane-se. Você nunca vai chegar na qualidade de uma câmera analógica. Pegue uma câmera fotográfica da classe de filme que tem que revelar, cara, é outro nível, velho. Tudo que é digital é porcaria. Por quê? Você tem que socar informação para caber em um monte de zeros e uns. Então, eu vou contar uma coisa aqui na pedra 3210. Quando eu dou a disciplina de raciocínio lógico, e quando eu dava lá na pós-graduação metodologia de EAD, eu conto uma coisa o seguinte. Vou contar aqui na pedra bem rapidinho. Vou contar duas coisas aqui. Vou ter uma frase bonita para você falar para avó. O eixo x vai ser o tempo. Então estamos falando do domínio do tempo. Quando se ouve a expressão domínio do tempo é porque no eixo x, que é o eixo do chão, x de chão, é o tempo. Quando um sinal é analógico, ele é assim. Ó. Tem infinitas variações aqui no meio. Quando um sinal é digital ele é assim. Ó. Só tem zeros e uns. Ou seja, Nossa, que troço mais torto aqui, velho. Isso aqui não é um, isso aqui é quase meio, né? De é tão torto que tá. Isso aqui é um sinal de tal. Porque eu só tenho dois níveis distintos. Ou seja, eu tenho zero. E tem um. Enquanto que eu analógico, olha aqui, só aqui ó, a quantidade de variações que eu tenho. Então, isso daqui se chama sinal analógico, isso aqui se chama sinal digital. Quando você converte daqui para cá, pode sentar no chão e chorar. A perda é visível. Ou no caso dos arquivos MP3, é audível. Então, eu, por isso que eu quero, eu quis contar um monte de coisa, não é só matemática, é, a questão é polêmica mesmo. Então não vá atrás dessas dicas bobas. Por quê? Então agora finalizando, já falei bastante do meu tamanho, voltando pela câmera considerações finais. Esse povo de hoje, é os youtubers, edutubers, influencers, mentores, coaches e outra birutice que só falam bobagem, não tem informação alguma, não tem um youtuber ou YouTube que tenha mais de 40 anos. Ou na cabeça dele, ele tem 40, mas acho que tem 15, 20, como o caso de alguns que a gente conhece. Não tem nenhum. Por quê? Porque esse povo, é, eu tenho mais, muito mais do que 40, né? mas esse povo da, um pouquinho abaixo da minha geração aprendeu bastante coisa. Agora, o povo que está abaixo, que tem de 30 para baixo, vou dizer de novo, não é culpa dessas pessoas. Aprenderam isso assim. E a parte triste, eles impuram isso para a geração de vocês. O povo que tem, eu sempre brinco, a geração sub-20. Então o povo que tem menos de 20 foi achatado junto com um sinal. Analógico que virou digital. Então a geração de vocês, ah, minha geração é Z, porque os baby boomers. Cara, que imbecilidade! Essa, essa mania de dar nomes para as coisas, porque tem que caracterizar, porque não chama o povo que nasceu na geração dos anos 1990. Não, são os baby boomers, que a geração X, a geração W. Vai faltar a letra, vamos usar aqui. Letra grega de novo, vai começar com esse troço. A gente sempre brinca. Isso eu tenho vários grupos de discussão, tanto no Telegram quanto no Instagram, sobre é, questões aí: física, química, matemática, biologia. Biologia não, porque na é minha área. Então, física, matemática, pessoalmente, e coisas do universo e filosofia é, ali por baixo, servindo de base para tudo isso. Sobre como é que eram os nomes dos planetas antigamente. Ah, vamos chamar isto aqui de Júpiter. Júpiter, porque era um Deus grande, enorme. Vamos chamar isso aqui de Marte, porque Marte é o Deus da guerra. Como é que é hoje? 4, 5, 2023, B9, 17, traço 6. Que não quer dizer absolutamente nada. Então nós perdemos, inclusive, isso, né? a capacidade de dar nomes bons para as coisas. Não precisa ir longe. Contei para um amigo meu esses dias sobre a bossa nova. A bossa nova é uma coisa brasileira, tem uma questão do jazz, mas tem o ritmo, que é uma coisa só nossa. No Brasil, pouquíssimas pessoas lembram do João Gilberto e do Tom Jobim, Mas esses caras são reverenciados lá fora, somente Japão e Estados Unidos. Os caras são enlouquecidos pelo João Gilberto. Já é falecido, infelizmente. João Gilberto tinha uma música que era exatamente o que ele fazia. Chama-se um banquinho e um violão. O cara ele ia sozinho no palco, com um banquinho alto, ele colocava o pé aqui para apoiar e o violão em cima. E to... Era só ele e um violão, mais nada. Letras bonitas e complexas, melodia e harmonia absurdamente complexas, uma coisa que eu não sei se alguém aqui estuda música, mas quando você tem, por exemplo, pega lá Dó maior, Dó, Mi e Sol. Todo mundo faria isso. O que, que a Bossa Nova fez? Colocou a sétima, que era o Si bemol. Fica um pouco esquisito, às vezes dói na orelha. Ficou bacana? Ficou bacana. Então vamos. É um pouco um nível além. Em vez de colocar si menor, colocar si natural, que é a sétima maior. Dó, mi, sol, si. É um acorde dissonante, mas é isso que fez a bossa nova ser amada lá fora. Você pega um cara como Chico Buarque, quando fazia as letras e as músicas. Cara, praticamente cada sílaba é um acorde. Para quem toca violão, eu toco piano. Né? Para quem toca violão, aquilo é um suplício. Porque é lá, dei com nona, Dó com décima terceira, décima quinta e batata doce, cara, é um troço biruta. Por isso que essa música é respeitada. O que, que tem agora? Não vou entrar em detalhes para não arranjar mais inimigos. Então, o que, que eu quis trazer hoje? Conhecimento. Eu tinha até a piada do Etebilu. Eu trago conhecimento. Etebilu eu recebe só aqui nesse país mesmo. Então eu quis trazer essa polêmica toda justamente por isso. Pensem, reflitam. Esse ano novo aí que chegou, 2002, o cara está bem por dentro. Esse ano 2024, espero que seja um ano diferente. Será o seu ano de aprender sobre você mesmo e sobre por que você perdeu tanto tempo não aprendendo coisas. Senhor diretor, você pode jogar esse microfone fora? Além de morder minha orelha, ele fica escapando. Então o senhor já sabe, tem missão para essa semana jogar esse microfone fora e arranjar um outro. É, então, o senhor tem uma missão também, que é de autoconhecimento e começar a aprender, parar de dar ouvido para esse povo da internet. O povo da internet não sabe absolutamente nada de coisa alguma. Claro, não, é, não são todos, né? Mas veja que se você pegar todos esses da geração aí entre 40 e 20, que são qualquer coisa, tubos, se você experimentar, não sai nada decente. É palavrão, é objetificação da mulher, no caso das letras, das músicas aí. É, dica, macete, bisu, essa bobagem aqui no Refresca. Aprenda, aprenda. Aprender. Se você puder aprender e apreender, melhor ainda. Lembre que aprender é você segurar para si. Aprender é você inserir isso na cachorra não esquecer mais. Então, faça o aprendizado e faça a apreensão desse conhecimento. Guarde-o consigo, por favor. E escreva corretamente. Pelo amor dos meus filhos, escreva corretamente que nem gente. Não escreva QQ no lugar de qualquer. Não escreva VC no lugar de você. Isso aqui não é a época do telégrafo, quando você pagava por letra, velho. Ah, mas é a internet. Está vendo qual é o problema? Veja o que diz o edital do seu concurso. Tanto o CPM CMC lá para o sexto ano ou para o nono. Quem vai fazer prova do quinto para o sexto, do nono para o primeiro ano de ensino médio, ou no vestibular do Enem. Diz lá bem grande, norma culta da língua portuguesa. Norma culta. Mande lá um QQ ou um VC para você ver o que vai parar. Certo? Que adianta? Deu, né? É. Para você ter uma ideia, são 17 horas e 40 minutos. Estamos com 30 bolinhas C. 30 graus Celsius, em plena 20 para 6 da tarde. Tem uma chuva prevista, estou vendo aqui no, no, no meu Weather Terminal Forecast Mega Blaster, que tem uma chuva chegando aí, diz que é de amanhã, que terá uma, será uma quinta-feira, terá uma chuva igual a de ontem, terça. Lembre que isso é atemporal, para quem está assistindo lá em julho, não vai fazer a mínima mínimo sentido, mas para quem está acompanhando, hoje é dia 10 de janeiro de 2024, então para quem... Esteve aí presente neste nessa cidade, e na, na região sul toda de São Paulo, inclusive. Viu o tamanho da chuva que abateu-se sobre nós. Hoje talvez venha, tá, já está ficando meio nublado, esquisito. Mas amanhã, quinta-feira, dia 11, o INMET, que é o Instituto de Meteorologia do Governo, já avisou que tem possibilidade grande de temporal de novo. Então, o senhor se cuide. Já falei demais para meu tamanho, quase uma hora e 53 minutos. Então, segure, respire. Já polemizei demais. Uma hora eu volto. Ou não. Volto se eu quiser, vocês não mandam em mim. Mega revoltado final da tarde. Eu vou e daqui a pouco eu volto. Grande abraço. Fui!